Amor daquela vez como se fosse a última. Beijou sua mulher como se fosse a última. E cada filho seu como se fosse o único. E atravessou a rua com seu passo tímido. Olá, eu sou Fabi, sou psicóloga e hoje a gente vai ver uma música que não se escuta com pressa. É daquelas músicas que parecem simples, mas vão se abrindo feito um segredo antigo, que a gente só entende de verdade quando já tá lá dentro. A música é Construção, do Chico Buarque. E se você já sentiu que está só servindo para cumprir tarefa, andando no automático, vivendo com menos sentido do que deveria ser, você vai se reconhecer aqui. O Chico escreveu essa música em um dos períodos mais severos da ditadura militar do Brasil, mas ela continua atual demais, porque tem muita gente morrendo por dentro enquanto tenta simplesmente cumprir o seu dever. E agora a gente vai escutar essa música verso por verso. Fica aí de coração atento. Amor daquela vez como se fosse a última. Beijou sua mulher como se fosse a última. E cada filho seu como se fosse o único. E atravessou a rua com seu passo tímido. Atenção! Aqui nós estamos no último dia da vida de um operário. Pai de família, tímido, humilde, e é através da narrativa desse sujeito que a gente vai acompanhar a música. Ele amou, beijou, viveu intensamente, ele timidamente atravessa a rua e até aí tudo humano. Mas logo depois já começa a ir pro automático. E aqui está o ritmo aparente de normalidade. Parece um homem simples, vivendo mais um dia comum. Mas ele já aparece na música com um ar de despedida, como se já tivesse alguma coisa ali no ar que ele ainda não entende. Subiu a construção como se fosse máquina. Ergueu no patamar 4 paredes sólidas. Tijolo com tijolo num desenho mágico. Seus olhos embotados de cimento e lágrima. Agora, ele meio que começa a virar máquina, tijolo por tijolo num ritmo repetido que é quase industrial. O ritmo da canção que vai refletindo esse tic-tac, das percussões, da precisão, da monotonia. Os olhos embaçados que misturam cimento e lágrima e que já não veem nem o chão que pisa. E veja que a música, ela começa a se comportar como esse trabalhador. O instrumento vai virando corpo e vai virando rotina. Sentou pra descansar como se fosse sábado. Comeu feijão com arroz como se fosse um príncipe. Bebeu e soluçou como se fosse um náufrago. Dançou e gargalhou como se ouvisse música. E tropeçou no céu como se fosse um bêbado. E flutuou no ar. Aqui, a primeira brecha. Ele tenta ser príncipe por 1 minuto. É a vida do trabalhador. É aquela meia hora que você tem para conseguir comer. E se tiver feijão com arroz, ainda é luxo. Mas logo ele pende pro náufrago. Bebeu e soluçou como se fosse um náufrago. Dançou. Porque ali dentro já tem alguma coisa que tá meio que afundando. E imagina que você termina o seu almoço, depois de um trabalho pesado, você termina o seu almoço pesado e sem direito a um descanso decente. E aí você já volta para o seu trabalho pesado, dia após dia, ano após ano. Essa é a vida da classe trabalhadora. Mas aqui ele tropeça no céu, em nada. Ele tropeça e cai.
e tropeçou no céu como se fosse um bêbado. Não tem rede de proteção para esse trabalhador. Aqui não tem nenhuma metáfora para segurar esse trabalhador. E flutuou no ar como se fosse um pássaro, e se acabou no chão feito um pacote flácido, agonizou no meio do passeio público. Morreu na contramão atrapalhando o tráfego. Aqui, qualquer traço de leveza vira brutalidade. Não tem mais voo, não tem mais poesia, e a imagem é dura, a imagem é seca, a imagem é desconfortável. Um corpo no chão, um pacote vazio. A música parece que ela quer que a gente veja essa realidade sem filtro. O fim de uma vida banalizada, descartada. É um soco no estômago. E não é só por ele, é por todo mundo que é esmagado. É esmagado pela rotina, pela falta de sentido, é esmagado pela dureza da vida. O corpo virou um pacote. E isso diz muito sobre a nossa sociedade, como a nossa sociedade trata as pessoas. Aqui parece que é tanto a cidade como a própria canção protestando por esse morto que está caído, esse morto sem valor. É só um operário. É só um operário que produzia a mais-valia só enquanto valia. Porque agora ele está morto. É só um peso morto. Morto. Amor daquela vez como se fosse o último. Beijou sua mulher como se fosse a única. E cada filho seu como se fosse o pródigo. E atravessou a rua com seu passo bêbado. Aqui, o Chico começa a repetir as estrofes, mas sempre trocando as últimas palavras. E isso é genial. Parece que a vida do personagem vai sendo recontada de novo e de novo. É como se fosse dado ali uma outra chance. Mas o final é sempre o mesmo. Troca-se as palavras finais, mas o final da vida não tem troca. Morre, cai e vira novamente um corpo sem vida. Subiu a construção como se fosse sólido. Ergueu no patamar 4 paredes mágicas. Tijolo com tijolo num desenho lógico. Seus olhos embotados de cimento e tráfego. Sentou para descansar. Aqui nesse trecho, a rotina se instala novamente, mas com um tom quase que sagrado. A construção, que é esse lugar de suor e de poeira, parece que ele vira uma espécie de palco para esse trabalhador, parece que ele faz esse trabalho com fé, é algo como se fosse eterno. Mas repara, no fim, os olhos embotados de cimento e tráfego. O cimento já não está só na parede da construção. O cimento está dentro dele. E o tráfego, essa correria louca da cidade, consegue atravancar o olhar dele. Sentou para descansar como se fosse um príncipe. Comeu feijão com arroz como se fosse o máximo. Bebeu e soluçou como se fosse máquina. Dançou e gargalhou como se fosse o próximo. E tropeçou no céu como se ouvisse música. E flutuou no ar como se fosse sábado. E se acabou no chão feito um pacote tímido. Agonizou no meio do passeio náufrago. Morreu na contramão atrapalhando o público. É lindo e é trágico ao mesmo tempo. Ele come o básico como se fosse um banquete. Ele ri, ele dança, ele vive, mas é tudo muito rápido, é tudo muito apressado. É como se não tivesse o amanhã e de fato, não vai ter o amanhã. O céu, que é aquele lugar de sonho, ele vira armadilha. Ele tropeça justo quando ele parece estar mais leve.
Amor daquela vez, como se fosse máquina, beijou sua mulher. Como se fosse lógico, ergueu no patamar. 4 paredes flácidas, sentou pra descansar. Como se fosse um pássaro, flutuou no ar. Como se fosse um príncipe, se acabou no chão, feito um pacote bêbado. Morreu na contramão, atrapalhando o sábado. Aqui é o ápice dessa evolução, onde o que era vida virou máquina. É o ápice da alienação do trabalhador dentro da sociedade capitalista moderna. Ele ama como máquina, ele beija de um modo muito lógico, e até a construção, que nas outras estrofes anteriores era sólida, era mágica, agora ficou flácida. Ele descansa como pássaro para logo em seguida morrer bêbado de tanto esforço. Essa sequência, ela vai revelando um operário já sem humanidade, que está envolvido até o fim nesse mecanismo da produtividade incessante, nesse mecanismo do tempo é dinheiro. Não para o trabalhador, é claro, mas faz parte da promessa. E ele segue reproduzindo tudo isso até virar um pacote bêbado, um pacote indesejado, atrapalhando a mecânica da rotina produtiva da cidade. Essa música do Chico, ela fala de quem constrói tudo e não recebe nada, ou quase nada, de vidas que se repetem, que se esgotam e que no fim elas nem são lembradas. É sobre o trabalho sem sentido, sobre viver nesse automático até cair. Tudo isso vem embalado nessa melodia linda, triste, toda poética, como se até a tragédia dançasse na nossa frente. E dança cotidianamente. Se a reflexão através dessa música tiver feito sentido para você, se inscreve aqui no canal, que isso me ajuda a continuar trazendo esse tipo de conteúdo que mistura arte, crítica social e esse olhar mais profundo sobre a nossa vida cotidiana. E se você quiser continuar nesse mergulho, eu recomendo demais assistir a análise que eu fiz da música Paciência, do Lenine. Eu vou deixar aqui no card final. Essa é uma música que tem tudo a ver com o que a gente acabou de refletir aqui. E claro, se você tiver sugestões de outras músicas que você gostaria de ver por aqui, deixa no comentário, que vai ser um prazer trazer a sugestão da sua canção aqui para o nosso divã. Até a próxima! Mua!